uma visita especial. Meninas atropeladas em Ceilândia recebem os policiais militares que atenderam a ocorrência. O acidente aconteceu no dia 22 de maio. 5 crianças foram atropeladas por um motorista bêbado na altura da QNP, Querido Nair Papai 9. O acidente grave deixou sequelas nas meninas e a recuperação é lenta. Depois do susto, o reencontro com os policiais. Muito bacana a atitude do Comando Geral da Polícia Militar e também do 4º Comando Regional de Policiamento. Ô Apolo! Bate palmas, Apolo. Olha só que bacana também a presença dos policiais. Levaram presentes para crianças, né? Esse acidente chamou a atenção de todo o Brasil. Essas 5 crianças sendo atropeladas da maneira que foram. Um motorista bêbado. Eu até vou pedir para minha produção levantar, viu, Bernardo? Já cutuca aí a melhor produção do Brasil. O que aconteceu com esse motorista bêbado? Não aconteceu nada com ele? Eu queria saber, né? Minha produção vai saber o que aconteceu com esse motorista. Quase sempre, gente, quase sempre. Eu tô falando quase sempre porque eu não me lembro específico desse caso em si, o que aconteceu com esse motorista que estava bêbado. Mas quase sempre crimes de trânsito não acontecem nada ou quase nada. Respondem em liberdade, sem problema nenhum. Mas nesse caso específico, já o Bernardo tá cutucando lá a melhor produção do Brasil pra gente saber o que aconteceu nesse acidente envolvendo essas crianças que, graças ao bom Deus, estão se recuperando, com sequelas, mas estão recuperando. Estavam, não serve. Eu quero saber se está solto ou se está preso, tá? Daqui a pouquinho vamos saber, estão me informando aqui que ele estava preso. Estava, para mim, não resolve. Estava, eu quero saber se ele está preso ou se está solto, né? Estava, não adianta. Daqui a pouquinho, a produção vai levantar essa informação para a gente.